Bom, meu nome é Raíssa, tenho 18 anos e eu sou da Igreja Universal. Cheguei aqui em 2021, né, aonde a minha vida foi transformada totalmente. Só que antes disso, eu tinha uma vida totalmente destruída. Eu fui uma jovem que foi muito depressiva, né, tive crises de ansiedade, muitas vezes. Isso começou com 11 anos de idade. E ficou durante 5 anos essa depressão em mim, né? Eu tinha uma tristeza muito grande, tinha um vazio, como se a minha alma estivesse morta, né? É um vazio que só quem realmente passa entende. Então, eu tinha uma tristeza, eu era uma jovem extremamente irritada, tanto que as pessoas não gostavam de ficar perto de mim, porque tudo me estressava e era difícil, né, de conviver as pessoas ao meu redor. Então, passava muito mal também, né? Durante essas crises, eu cheguei aí no hospital diversas vezes, senti uma dor, uma angústia muito grande no peito, que era uma dor na alma, que remédio nenhum adiantava, né? Antidepressivo, calmante, nada disso resolvia esse problema. E até que chegou um momento, né, durante essa tristeza toda, eu passei a me automutilar, né? Passei a me cortar e isso durou um bom tempo, até que veio os pensamentos de suicídio, aonde eu pensava assim, eu vou tirar a minha vida para parar de sofrer, né? Porque se eu me matar, eu vou resolver os meus problemas, eu não vou ter essa vida mais, porque era muito difícil. E aí eu pensei diversas vezes de me matar, até que chegou um momento que eu tomei a coragem de me suicidar, né? Eu queria fazer isso. Então, eu usei um método de medicamentos, misturei todos os medicamentos possíveis que eu tinha dentro de casa e assim eu tomei. Até que eu comecei a passar muito mal, não cheguei no médico, mas eu passei muito mal, aí que caiu a ficha. Poxa, se eu morresse aqui agora, para onde minha alma iria? Quem iria buscar, né? Então, aquilo me pesou na minha mente. Até que, durante esse tempo todo, sofrendo, vivendo nessa tristeza, porque eu não era feliz, né? Eu não tinha mais sonhos, eu ficava dentro de casa, eu não gostava de sair, me dava crises de pânico só de ver o sol, né, nascendo, e me dava pavor sair de casa, ver que teria que começar aquilo tudo de novo. Então eram terríveis. Até que depois de tentar tudo, psicólogos, medicamentos, todas as formas possíveis, eu decidi aceitar um convite para vir à Igreja Universal. Bom, e esse convite foi devido a alguns núcleos que foram feitos na minha casa, né, durante a semana. E a obreira, Maria Antônia, sempre me convidava a vir às reuniões. Só que eu sempre relutava, né? Eu resistia. Só que devido a tanto sofrimento de um tempo atrás, eu decidi aceitar. Cheguei na reunião, assisti, e aos poucos eles foram me orientando a vir na reunião de quarta-feira, na reunião de sexta-feira e domingo. Fui participando até que alguns meses eu decidi me batizar nas águas. Me batizei nas águas, decidi morrer para o mundo e assim começar uma nova caminhada. E me batizei nas águas. Um tempinho depois eu tive o meu encontro com Deus, onde eu reconheci que eu precisava do Espírito Santo e comecei, né, nesse propósito para recebê-lo. Durante esse tempo de
ser batizada com o Espírito Santo, eu demorei 2 anos, porque eu não me entregava 100%, né? No fundo, eu queria preservar a minha vontade. Então, por mais que eu fazia as coisas, estava entretida na obra de Deus, nas coisas de Deus, eu não tinha me entregado 100%. Até que, numa reunião do grupo jovem, o pastor falou que, dando a palavra, virou para mim e falou: já passou da hora de você receber o Espírito Santo, porque até mais do que eu, Deus quer me batizar. Então, eu levei isso, né, guardei isso, e foi a partir dali que eu determinei que eu iria ser batizada com o Espírito Santo no jejum de Daniel de 2023, esse ano. E aí eu determinei que eu iria recebê-lo. Eu não aceitava passar mais tempo sem o Espírito Santo. E durante esse tempo eu me preparei, né? A gente estava num propósito da Fogueira Santa, na troca de espírito, e o jejum de Daniel também. Então era a oportunidade perfeita para eu me entregar 100% no altar, né? Não só de valor, mas a minha vida toda, os meus pensamentos, né? Todos os sentimentos. Então, até que eu decidi fazer o voto, né, nessa fogueira santa para receber o Espírito Santo. E durante esse tempo fiz o voto, coloquei no altar toda a minha vida, entreguei tudo, não só valor monetário, mas me esforcei para colocar tudo e transformar a minha vida, né, ter uma vida totalmente diferente da que eu tinha antes. E aí eu fiz o voto e também o jejum de Daniel, já estava naquele processo. E abri o jejum, né? Nesse dia, foi num domingo, e eu fiz, me preparei toda, não só a roupa, mas abri um jejum também, né? Eu orava de madrugada, foi aquele processo para receber o Espírito Santo, negar minha própria carne, minha vontade. E aí, nesse dia, durante a busca, o pastor pediu para a gente vir diante do altar para buscar. Porque se a pessoa tinha se entregado 100%, tudo, né, tinha que receber, porque era a promessa. Então, decidi vir ao altar, buscar ele. Nesse momento, me veio muitos pensamentos negativos. Começou a vir várias preocupações de diversas coisas que o diabo estava tentando colocar coisas na minha cabeça para impedir de eu ser batizada. Aí ele me pediu para vir ao altar, o pastor. Fui, né? No momento até pensei em não ir, me veio a dúvida, mas eu relutei. Fui diante do altar e mesmo com os pensamentos negativos, eu fiquei determinada que eu iria receber naquele dia. Foi uma questão de decisão. E aí, buscando, mesmo com os pensamentos negativos, me veio uma voz muito forte na minha mente, né, dissipando todos os maus pensamentos que eu estava naquele momento, de que eu era dele, que eu tinha a certeza de que eu era filha de Deus. Foi o momento mais glorioso da minha vida, né, onde eu tive paz. Aquela menina de antes que procurava diversas coisas para ter paz, naquele momento eu tive uma alegria na alma, né, que era a certeza da minha salvação, e foi o dia mais especial da minha vida. E faz 3 semanas que eu fui batizada com o Espírito Santo e está sendo maravilhoso esses dias. Eu
passei a ter o amor pelas almas, né? E foi nesse processo. Hoje em dia eu sou muito mais feliz. Hoje em dia eu posso confirmar para vocês que eu sou feliz, que eu sou a pessoa que tem paz interior, aquela menina que era depressiva não é mais. Eu tenho a paz, eu tenho a alegria. E assim está sendo esses dias, né? De ter sido batizada com o Espírito Santo.